Criada em 1948, a Planalto Transportes é controlada pelo grupo JMT, fundado por José Moacir Teixeira. Contando com algumas economias e empréstimos, Teixeira comprou seu primeiro ônibus com capacidade para 25 passageiros em 1944. Já naquele tempo, tomou como seu norteador a excelência no atendimento. A história da Planalto confunde-se com a de muitos de seus funcionários e familiares, passageiros, clientes e fornecedores. Por onde passou, a Planalto ajudou a desenvolver regiões unindo pessoas e cidades, possibilitando reencontros, negócios e oportunidades. Os investimentos constantes em novas tecnologias mantêm a marca voltada à busca por excelência, o que faz do atendimento aos passageiros uma de suas qualidades mais reconhecidas. O fortalecimento da percepção da marca vem de um conceito essencial da Planalto. Todo cliente é VIP, isto é, merece segurança, conforto e tratamento máximo. A empresa se destaca por uma das mais conhecidas pelo público gaúcho. A Planalto Transportes opera rotas para diversas cidades importantes das regiões Sul, Sudeste e Centro-Oeste do país, como Uberlândia, Goiânia e Brasília. A empresa também oferece passagens de ônibus online para linhas regulares para cidades como Passo de los Toros e Montevidéu, no Uruguai. Com mais de 70 linhas em uma malha intermunicipal, interestadual e internacional, a Planalto atende 123 localidades no Brasil e 11 no Mercosul. Em 2010, com um investimento de 30 milhões, a Planalto Transportes incorporou 52 novos ônibus, com acesso gratuito à internet, o que tornou a Planalto uma das empresas com a frota mais jovem do país naquele ano. Com 61 linhas no estado, 2 interestaduais e 3 internacionais, a empresa santamariense tem 260 veículos com idade média de 5 anos. Em abril de 2010, haviam sido investidos 25 milhões em 34 ônibus. Para 2011, a meta foi mais 20 milhões em novos veículos.